digníssimas senhoras, excelentíssimos cavalheiros, muito boa noite. Ah, são muitos. Então, permitam-me que dedique este primeiro fado precisamente ao patrono desta casa. O fado que se intitula Casa Importante. Tenho uma casa importante, cheviotes e panos cruz. Tenho uma casa importante, arreios, tirantes e copos, café, chá e chocolate, malagueta, pimenta e tomate, provisórios, almirantes e fortes, há malas, há garros, há potes, há bicos, penas e há corda. Pregos, contas e alfinetes, anis, licores e sorvetes. Tenho um estabelecimento na moda. Anis, licores e sorvetes. Tenho um estabelecimento na moda. Farinha, farelo, ramão, há iscas e pão e vinho, costoletas, pernil e toucinho, colorau, velas e sabão, zigue-zague, laurita, alcatrão, chás, cucu e pardal, sardinhas, cavalos e sal, linhas, agulhas, botões, caranguejos, trutas e mexilhões. De comércio em Portugal, caranguejos, trutas e mexilhões. De comércio em Portugal, mas ainda há mais laranjas, maçãs, tangerinas, lenços, pelusas, saiotes, armários, vitrinas e lotes, pinheiros, pinhões e pinhas, cinetas, sinos, campainhas, boxe, revólver, punhal, brochas e mísseis de cal, canecos, barris e pipas, passo o fígado e eu até tenho tripas, como ainda não viram igual, passo o fígado e eu até tenho tripas, como ainda não viram igual.